WordPress em si, ele não é... Ele dá, você tem grandes sites, sites enormes no WordPress, só que você tem que ter essa minúcia para você conseguir de um site pequeno, porque ele é feito para ser fácil. Só que nem sempre o que é fato de ser fácil não vai ser bom para... Aqui tem um exemplo, que é o meta, é a primeira linha embaixo da tag head, que ele diz, olha, esse site ele está em UTF-8, é uma coisa técnica que ele diz qual é a linguagem que foi salva o site. Só que não muda isso. O fato de seu site está em português, é só em português, então você não precisa puxar do WordPress o char7. Deixa já, vai lá e muda isso. Se você, um que você muda, você não vai ver a diferença. Agora, se você mudar 30, 40 elementos dinâmicos na sua página, você realmente vai ter um grande ganho. E aí a gente vai entrar agora na parte de plugins, que são aqueles add-ons que você instala, que você baixa, que coloca novas features no site. Bom, como o Gus falou, os plugins são aquelas partes de código, trechos de código que você baixa e instala no WordPress para que ele faça outras coisas além daquele pacote básico que ele já te entrega. Eu costumo falar que os plugins, eles são como os opcionais de fábrica que quando você compra um carro. Pô, meu carro não tem ar-condicionado. Tá, mas você pode instalar um ar-condicionado se você quiser. Ah, meu carro não tem direção hidráulica. Você pode instalar se você quiser uma direção hidráulica. É mais ou menos isso que são os plugins. Tá? Então, pela facilidade de instalação, pela facilidade de uso, pelo código do WordPress ele ser aberto e ser fácil de você configurar, existe uma infinidade de plugins que você pode baixar e instalar. Tá? Esse plugin, por exemplo, o WP Tanner, para quem está desenvolvendo um tema, para quem está querendo descobrir por que o site está lento, é ótimo, é imprescindível você instalar e usar. Digamos que você já tenha feito todas as configurações que foram necessárias, pegou todo o PPT que a gente mostrou aqui e fez de ponta a ponta tudo o que foi pedido. Aí você vai acessar o blog e fala, pô, ainda está lento. O que está acontecendo? Esse WP Tanner, depois de instalado, ele coloca no rodapé do seu blog um trecho especial que ele pega tudo o que foi processado, tudo o que foi baixado, e mostra para você quanto tempo levou cada parte. Ou seja, eu tenho um código que mostra todos os posts ordenados em ordem alfabética. Quanto tempo levou essa requisição ao banco de dados? Quanto tempo levou para ele me trazer de volta essa informação? E quanto tempo levou para ele processar isso e transformar em PHP? Ah, tem um processo aqui que está demorando 2 minutos para ficar pronto. Que processo é esse? Ah, é um plugin chamado sei lá o quê. Ele mostra tudo isso para você. Então, você pode ir cortando informações ou ajustando informações da maneira que você achar melhor. Você pode falar, pô, mas esse plugin é importante. Mesmo que ele demore 10 horas para ficar pronto e mostrar a página para mim, ele é importante, eu não posso deixar de usar. Bom, paciência, mas você pelo menos sabe por que seu site está lento, por que seu blog está lento e deveria tentar arrumar uma forma de otimizar isso de alguma outra maneira. Tá? Outra coisa que pesa muito no site são as imagens. Você precisa realmente subir aquela imagem com 1,5 MB em alta resolução que você tirou nas férias no seu blog? Você não pode comprimir ela, botar ela menorzinha, com uma qualidade um pouco menor e subir? Então, imagem é o que pesa. E como vocês podem ver, uma imagem JPEG que você pode diminuir de 255 até 29 KB só você mudando a forma que você comprimiu ela. Essa imagem, no caso, esses indicadores mostram a mesma imagem, o mesmo tamanho. O que só mudou foi na hora de salvar o JPEG, que ele pergunta qual qualidade eu quero. Só que, uma vez que você já subiu um monte de imagem no seu blog, ou você vai subir uma imagem e não sabe se ela está numa qualidade boa, o que você faz? O Yahoo desenvolveu o Smushit, que é um plugin que você vai lá, sobe sua imagem. Você subiu a sua imagem lá, ele vai retirar todas as informações que eles chamam de metadatas, que são dados, qual câmera fotográfica foi tirada, quem tirou a foto, que dia foi tirada a foto, que são dados que você não precisa ter num site. É legal você ter no seu computador esses dados para você catalogar o programa que faz isso automático, mas no seu site não vai fazer diferença. Ele corta fora todas essas informações, ele vai comprimir a sua imagem para algum desses outros pontos,
sem perder muito a qualidade, mas ganhando muito de compressão, que é diminuir o tamanho, o peso do arquivo. Só que, ok, é chato você, toda vez que for subir um post, você vai lá, joga a imagem, volta, joga outra imagem, volta. É chato, bem chato. E por isso tem um plugin chamado WP Smushit, que você joga, quando você monta o post e sobe as imagens, ele já joga no Smushit e joga direto no seu post a imagem comprimida. Você ganha um tempo e para você, você está ganhando, porque sua imagem está leve. Outra forma de otimizar a sua imagem, sem você precisar jogar, na hora de salvar. Quando você abre o Photoshop, o menu de salvar, você tem salvar e salvar a imagem para web ou dispositivos. Quando você, se você selecionar essa outra opção, ele vai abrir uma outra janela de salvar, mais complexa, que tem, ah, eu quero salvar em JPEG. Ah, tem vários ajustes, mas ele tem uns presets, ah, eu quero um JPEG médio, a qualidade. Ele vai te mostrar a diferença lado a lado das imagens. Se você quer salvar esses metadados que eu falei agora, você salva. Uma imagem que você ia ter 200 KB, você grava 29, poxa, são... A imagem perdeu 900%. 900? É, por aí. E aí você ganha em leveza no seu site, na velocidade que você vai entregar a informação para o usuário. Bom, eu vou fazer uma pergunta agora. Meio óbvia, mas quantos aqui tem um blog instalado com WordPress? Quantos plugins você tem instalado hoje? Ok. Como a gente estava falando, o plugin ele é muito prático, ele é muito simples de você instalar e usar e configurar. Só que, muitas vezes, você não precisa de todos esses plugins. Você não precisa instalar 50, 20, 100, até mesmo 10, às vezes, plugins para o seu blog funcionar. Eu já entrei uma vez numa discussão, numa lista, justamente sobre esse ponto, praticidade versus velocidade. Tá? Porque tem muito plugin que as pessoas falam, instala, é fácil de mexer, não sei o quê. Só que se você pegar uma linha de código, às vezes, e colocar no seu tema, colocar no seu WordPress, você já mata aquele plugin. Tá? E, pô, mas por que que eu preciso, por que que eu vou fazer isso? O plugin faz isso para mim. Quando você instala um plugin, você adiciona um recurso, você adiciona um fator a mais no WordPress para torná-lo mais lento. Porque o WordPress, ele vai verificar, esse plugin, essa chamada que ele colocou aqui, existe? Existe um plugin para isso? Não, não existe. Então vai dar erro. Só um segundo. Microfone. Fora que ainda tem aquele problema. Aquele plugin você tem que ficar atualizando ele. Às vezes tem bug. Às vezes tem vulnerabilidade de segurança. Sim. Esse é um outro ponto também que ele colocou. Para cada plugin que você instala, você tem mais uma preocupação, que é atualizar, verificar se tem bug, verificar se tem alguma falha de segurança, fazer alguma customização se necessário e tudo mais. Tem um plugin que muita gente usa até hoje, chama-se Sociable. Aquele plugin que você coloca embaixo várias formas de compartilhar. Você pode mandar para o Twitter, Facebook, Orkut, sei lá mais o quê. Qual que é o problema? Você precisa realmente ter aquilo? Você precisa ter um plugin que te permite compartilhar seus posts em 200 redes sociais diferentes? No máximo, aqui no Brasil, você vai compartilhar em 10, no máximo, estourando. Você pode pegar o código HTML desses itens e fazer isso. Você não precisa de um plugin que é extremamente pesado, que é difícil de você atualizar, para fazer isso para você. Tá? Os exemplos são gigantescos. Então, é muito importante que vocês, antes de pensar na praticidade, pensem, não é mais fácil eu pegar uma linha de código, eu perguntar para quem entende, perguntar para quem sabe como é que faz, se eu não posso fazer uma alteração simples no tema, em vez de instalar um plugin, ou pegar uma informação que esteja em outro lugar e jogar, em vez de instalar um plugin. Isso é muito importante para vocês pensarem. Cada plugin que vocês instalam pode ser um ponto de travamento, um ponto de lentidão, um ponto até de queda do servidor. Tá?
Pense muito isso antes de começar a colocar 10, 20, 30 plugins. No Papo de Homem mesmo, são 10, né? São 10 plugins. É um site muito bem, muito acessado, muito, tem muitas visitas, mas é extremamente customizado. Tá? E tem no máximo 10 plugins. E metade é de otimização. Metade dos plugins que ele usa no blog dele, no Papo de Homem, é plugin de otimização, para tornar o site mais rápido ainda. Não é de frescura, tipo, ah, você vai ter uma nuvem de tags que fica girando como um globo. Você vai ter um sociable, você vai ter não sei o quê. São plugins simples. Tá? Por quê? Porque o importante é manter o site no ar. Não é ter um recurso bonitinho que fica girando na tela. Tá? E seguindo nessa, de substituir por duas linhas de código. Aqui a gente botou três exemplos de três coisas que 90% dos usuários de WordPress, pelo menos, usam plugin para isso. Cara, Facebook Like, são duas linhas de código. É aquele código que está ali em cima. Duas, três linhas. Que você só coloca, se você colocar no seu template, ah, eu quero botar aqui desse jeito, você já tirou um plugin do ar. Retweet, Google Analytics, se você, cada elemento, você olhar e ver que a própria ferramenta que você está tentando instalar tem o código disponível na internet, por que você vai instalar um plugin? Aqui, esses três exemplos, se vocês entrarem nesse link, tem o código para vocês copiarem e colarem direto no site de vocês. É só, tá no Pastebin, que é um site que você coloca pedaços de código e você compartilha. É só chegar e colocar. No caso do Retweet e do Google Analytics, tem uma linha que tá separada em cada um e tá marcada em amarelo, que é justamente um dado que você tem que colocar no Retweet, só para ele dar o seu retweet, para botar o seu username. E o Google Analytics é um códigozinho numérico que é para identificar o seu site. O Google Analytics, ele bota um bloco de texto de 8 linhas. 8 linhas que você, se você limpar um pouco, pode ficar em 2. E os plugins de Google Analytics são extremamente pesados. Eles carregam em todas as páginas, joga para o banco de dados, pega o plugin, volta. Às vezes o Analytics mudou a versão, aí o cara vai e lança uma versão nova do plugin só para ser compatível com o código novo do Analytics. Você colou o código direto lá, ele vai continuar funcionando independente de sair um código novo. Então, você realmente precisa botar um monte de plugin? Você não pode colocar direto no código? E não é complicado, você não precisa ser um programador para você fazer esses ajustes. Se você procurar hoje, como eu botar um botão retweet no meu site, você nem precisa botar o WordPress no meu site. O primeiro link vai ser do Facebook, por exemplo. Vai aparecer uma página do Facebook que você vai customizar numa caixinha de texto e ele vai te dizer o código, vai dizer qual é onde você quer botar. Você não precisa conhecer de programação. É legal você conhecer um pouco de HTML, de CSS, para você até aprender como você pode otimizar, é legal. Mas você não precisa ir muito fundo para você fazer esses ajustes. Pode passar. E aí a gente entra na parte de comentários. Comentário é uma das coisas que pesam muito um site. Porque é muita informação no banco de dados, é uma entrada para cada usuário que comentou, para cada comentário. E você pode simplesmente tirar isso da sua frente e aliviar essa carga de comentário. Muitos sites saem fora do ar, nem por causa do template, mas é porque os comentários derrubam. E uma solução que é muito boa são os comentários terceirizados. Vários plugins que existem para você botar o seu comentário em outra rede. No caso, eu botei o Facebook Comments, o Discos, o Intense Debate e o Echo, que são os quatro principais que existem hoje. No caso, no Papo de Homem, hoje a gente está usando o Discos, que basicamente é um banco de dados externo na rede deles, que o usuário comentou, ele joga para o banco de dados lá. Quando carrega a página, ele puxa de outro site essas informações. Então, eu não tenho no meu servidor essa carga de carregar cada comentário, puxar. Está tudo lá, os caras fazem para mim. Todos esses plugins são gratuitos. E um que eu recomendo é o Facebook Comments, que agora muita gente está começando a usar, que ele usa a plataforma do Facebook para comentar. É legal até para o seu site, porque uma vez que o usuário comenta, ele tem a opção de compartilhar entre os amigos dele que ele comentou no seu site. Então, é não só uma plataforma de comentários que te alivia, ele nem está divulgando o seu blog. E outra coisa bacana, o blog
do site do blog Brog, estava me falando que ele colocou tem 6 meses o Facebook Comments. Desde que ele botou, ele não teve que moderar nenhum comentário, porque não existe fake no Facebook. Porque o Facebook é tão chato para você criar um cadastro e validar, que se um usuário quer entrar lá e te trollar nos comentários, ele vai ter que criar um cadastro no Facebook, arrumar o telefone, validar, que o cara desiste no meio do caminho. Não tem que moderar, não tem fake, é bacana. O Discos é o que a gente usa hoje, ele é legal porque ele integra com Facebook, Twitter, ele também integra com outras plataformas não muito utilizadas no Brasil, mas o principal é Facebook e Twitter. O Intense Debate é bem parecido com o Discos. Eu não sei dizer, na verdade, se um é cópia do outro, mas é bem igual. O Tecnoblog estava usando, não estava, o Intense Debate? É o Brainstorm que usa o Intense Debate. Também é muito bacana, também é grátis. São bem parecidas as features, mas tem algumas diferenças. Vale a pena você entrar nos dois sites e conferir. E tem o Echo, que também é parecido com os outros dois, mas ele tem uma outra feature bacana, que é comentários em real time. Se o usuário tweetou o link do seu blog no Bit.ly, ele já reconhece que aquele usuário tá fazendo uma menção ao seu blog e o comentário que ele botou, olha que post bacana, não sei o quê. Ele vai listar nos comentários em uma área separada o que as pessoas estão falando disso nas redes sociais, o que elas estão falando do seu post no Twitter, no Facebook. O Echo ele tem uma opção grátis para sites pequenos, para sites maiores eles cobram uma taxa. A época que eu testei era $10 por ano, mais ou menos no começo do ano passado. Eles mudaram, colocaram um monte de features novas, botaram agora traduzido para português. Então eu não sei quanto que está, mas vale a pena dar uma conferida. E agora a gente vai deixar o espaço aberto para perguntas. Antes de começar com as perguntas, eu só queria finalizar com uma coisa rápida. Assim, tudo que a gente passou aqui de sugestões, ideias, dicas e tal, antes de colocar, testem, avaliem qual é o impacto disso. Tá? Eu quero instalar um plugin de qualquer jeito. Tem aquele o PageSpeed, o Yahoo Slow. Verifiquem antes e depois qual foi o impacto disso no seu blog. Entendeu? Verifique, pô, não tornou mais lento, nem tornou mais rápido, não tem problema. Tornou muito mais lento, tornou muito mais complicado, melhor nem usar. Então, ter um blog profissional, ter um blog que vai te trazer visita, dinheiro, fama e tudo mais, exige trabalho, exige você conhecer o que você está fazendo. No meus blogs, por exemplo, eu tenho uma lista de plugins ou de códigos ou de widgets que se eu sentir que está começando a ter muita visita, muita de algum lugar, eu arranco, eu tiro, sem problema. Por quê? É no máximo uma perfumaria que não vai fazer diferença nenhuma. Tem muita gente que tem um blog, mas não sabe o que tirar quando começa a ficar pesado. Então, conheçam a ferramenta que vocês estão usando, conheçam, usem essas dicas que a gente passou, tá? E avaliem sempre a velocidade que está acontecendo, antes de começar a ter seu blog fora do ar, por causa de quase uma bobeira que você esqueceu de configurar. Não tem nada pior do que uma pessoa querer acessar uma informação que alguém falou que é muito boa, e essa informação não está lá, está fora do ar, tá? Alguma coisa? E outra dica para vocês é, não usem o blog de vocês como testes, do tipo, esse plugin parece bacana. Não instale, não vai lá e instala só para ver como é. Eu recomendo todo mundo ter uma blog caixinha só para você fazer esses testes, separado do seu. Eu já tive caso de plugin, você sobe um plugin, ele tem uma linha de código errada e ele desligou o WordPress. Simplesmente todas as páginas apareciam em branco. E aí, você vai arriscar tirar o seu blog só fora do ar só porque você queria ver uma nuvenzinha de tag em globo? Vale a pena vocês fazerem esses testes em ambientes separados. Ok, é chato, você vai ter que instalar mais um WordPress, mas vale a pena para suas visitas, os seus leitores vão ficar satisfeitos. E outra premissa bem bacana sobre plugins, bem importante. Lembra, seu usuário não está entrando no seu site porque ele neva, porque ele tem um globinho, porque as tags são bonitinhas. Ele não está entrando no seu blog por isso. Ele está entrando por causa do seu conteúdo. Então, deixe você gastar o seu tempo também procurando plugins para como deixar seu blog mais bonito, por que você não otimiza? Por que você não foca mais no seu conteúdo e deixa ele? Às vezes, blogs no Blogspot, que é aquela coisa toscona, mas simples, que funciona, tem muitos acessos por isso. O cara está fazendo conteúdo e não está botando um monte de
frufru. Então agora a gente vai abrir para pergunta. É só levantar a mão que o pessoal vai levar o microfone e a gente responde. Boa tarde. Eu queria que vocês passassem alguns números de page views, se fosse possível. Números de acesso por dia, alguma coisa nesse sentido. Só para eu ter uma noção do quanto essas otimizações suportam o número de acesso em geral. Tá saindo aqui? No caso do Papo de Homem, a gente tem hoje 1.8, 2 milhões de page views por mês. E page views é o melhor índice para isso. E geralmente a taxa de usuários únicos é por volta de 600 ao mesmo tempo. Pode chegar, às vezes chega a pico de 1.000, 1.200. Já chegou o caso de 4.000, pico de 4.000. Mas essas otimizações, o ideal é você começar a pensar elas desde quando o seu site é pequeno. Porque uma vez que ele está grande e você vai querer fazer uma otimização, vai ser um trabalho gigantesco. Você já começa, quando ele é pequeno, fazer um ajuste aqui, um ajuste ali, já ir otimizando. E à medida que for crescendo, você já está tudo pensado de otimização, você vai ter muito menos estresse, muito menos. Infelizmente, eu tive que fazer tudo depois, porque eu fui aprendendo com o site caindo, com tudo isso. Mas se você tem a oportunidade de fazer isso antes, faça. Ok, obrigado. Só um exemplo, tá, também. Eu não tenho um site, um blog do tamanho do Papo de Homem, mas um blog meu de testes, que eu costumo escrever mais de brincadeira também, ele tá num servidor compartilhado, o mais simples possível do Bluehost. Ele está hospedado com outros 20 sites também, de 20 pessoas diferentes. Na Bluehost. Bluehost. Ele está hospedado com outros 20 sites diferentes, que também tem WordPress. Então, assim, a configuração mais sem vergonha possível. Não é meu, está hospedado com outras pessoas, é um condomínio qualquer lá. Mas está tão bem customizado, está tão bem configurado, que eu já consegui ter mais de 30 mil visitas por dia. Às vezes saiu um link em algum lugar no Twitter, ou no Yahoo, por exemplo, e ele aguentou sem problema nenhum. Os comentários começaram a dar um problema, porque eu aprovava 20, vinha mais 40 para aprovar. Mas não caiu o site de jeito nenhum. Por quê? É customização. Tá? Às vezes é muito mais interessante você customizar o máximo possível o seu site, tirar o máximo possível de recursos dele, do que você pagar 20 mil, 30 mil reais no servidor parrudo. Tá? Outro dado interessante é, quando a gente chegou mais ou menos na faixa de 100 mil page views por mês no Papo de Homem, o Dreamhost ficou, gente. Puxou da tomada e falou, olha, seu site está comprometendo todos os outros usuários da mesma máquina. A gente vai tirar do ar. Aí a gente foi lá, pediu, ligaram de volta, fizemos alguns ajustes. 3 dias, puxaram de novo. Eu recomendo o seguinte, não existe uma linha que diz, olha, a partir daqui você tem que ir para um VPS, para um dedicado. Mas o ideal é, começou a ver que está mais lento, já faz a troca. E eu recomendo mesmo você não ir para um dedicado, você ir para um VPS, independente de empresa, você ir onde tem escalabilidade, que é o seguinte. Ok, estou com 20 GB de espaço no HD, tenho 4 GB de RAM, beleza, está funcionando. Começou a ficar lento, você viu que ele está usando os recursos, você só vai lá e pede um upgrade. Porque dedicado funciona assim, você tem uma máquina, eu quero fazer um upgrade. Você tem que pagar um preço a mais por mês, pular para outro patamar, já pensando em crescimento, então você vai ir pulando. Geralmente a curva é assim, exponencial. VPS não, você vai vendo o que está consumindo e aí você vai subindo à medida que, ok, esse mês eu não tive tanto acesso, posso até diminuir, gastar menos esse mês. Começou a surgir ano passado algumas empresas de cloud hosting, que é uma espécie de VPS que você paga por recurso. A Microsoft tem agora, o Windows Azure, que é novo, tem Storm On Demand nos Estados Unidos, Dreamhost está com isso, que é basicamente o seguinte, você tem uma máquina, uma configuração X, você paga, ela está num cloud, num VPS, você vai pagando, eu vou ter um pico de acesso, viu que tem um pico, você vai lá e eu quero mais memória. Eles não te liberam, aí passou o pico, ok, não quero mais isso. E você só paga por hora. Então, você basicamente gasta o que você está fornecendo para os usuários.
também é uma outra opção que vale a pena pesquisar. Só que é uma coisa que está começando agora. Então, deem uma lida, procurem, olhem em fóruns o que, que o pessoal acha do serviço antes de você ir ou não ir. Eu tive uma experiência ruim recentemente com uma empresa que fazia isso, justamente porque não era muito otimizado. Assim, quanto ao hosting, eu na verdade, eu tenho um blog bem sem vergonha, sabe? Eu quase não posto nele e tal. É aquela coisa, projeto fundo de gaveta que você sempre quer tocar e nunca tem, tá com saco para mexer. Ah, mas assim, pessoalmente eu recomendo o VPS porque você tem a liberdade de configurar o servidor do jeito que você quiser, sabe, instalar o banco que você quiser, do jeito que você quiser. Eu pelo menos sugiro, a minha opinião. E assim, blog pra mim, não, o meu mesmo, eu mantenho a linha do menos é mais. O mais frugal possível, sabe, é texto, imagem de fundo e tá bom, velho. Porque assim, é justamente já pensando nisso. Se pode vir um usuário ou 10 milhões... Não vai pesar, sabe? Com certeza. E você nunca sabe também quando alguém pode fazer um tweet que pode dar 4 mil acessos num dia. É bom você estar sempre preparado mesmo. Tem um caso, já faz uns 2-3 anos, eu não me lembro agora, um blogueiro nos Estados Unidos, ele é um blogueiro famoso, e um belo dia ele falou, eu vou fazer uma experiência. Ele tirou todo o visual do site, todo assim, era só texto. Chamaram ele de louco, falaram que ia derrubar as visitas, falaram que ia dar problema e tudo mais. Uma semana depois ele mostrou os resultados. Não caiu visita, não caiu o tempo de permanência no site, na verdade alguns dados aumentaram. Então assim, tenham em mente o seguinte, o que importa num blog é conteúdo. Não é luzinha, não é nada que vai fazer o visitante ficar lá. Tá? Um exemplo disso é o Craigslist, que é o maior site de classificados dos Estados Unidos. Existe desde 96, se eu não me engano. E o layout é o mesmo de quase 20 anos atrás. É um site toscão em texto, mas que bomba. É uma mega empresa nos Estados Unidos, porque ele entrega o que ele oferece, classificados. Ele não tem o visual frufru, não tem isso, não tem aquilo. É só lá. Você vai lá, bota o classificado e acabou. Mais alguém? Aqui. Boa tarde. Aqui. Eu tô cego, olha. Parabéns aí pela palestra. Meu nome é Rafael, eu trabalho numa ONG e eu estou optando por instalar o WordPress para os nossos sites, etc. E eu queria uma ajuda de vocês para uma coisa que nem o santo Google conseguiu resolver. Eu sou programador, mas só que eu não tenho tempo para ficar fazendo exatamente isso, limpando, otimizando, ou então até mesmo mexendo no template, nos temas pra, em PHP para arrumar. E eu estou procurando mão de obra de PHP com conhecimento de WordPress. E não acho. Eu achei 12 pessoas que estão sempre nos mesmos lugares, nos mesmos fóruns, estão todas trabalhando. Tem algum site, algum lugar para conseguir mão de obra de programador PHP especializado em WordPress? Cara, não conheço. Sinceramente, e eu já tive experiências de terceirizar com um programador e limpar o código dele. Como é que é? Eu já tive experiência de contratar um programador para fazer um código, um plugin, alguma coisa, e eu depois ter que ir lá e limpar o código dele. Então, muito disso é... Você contrata um programador, você não sabe se vai vir otimizado ou não. É bem difícil indicar realmente alguém que entende. Porque, assim, a comunidade de WordPress, o último post é de setembro do ano passado, o WordPress BR. Então, tá meio abandonado, assim, a gente tá me sentindo meio órfão. Tem algum outro lugar onde blogueiros que entendem um pouco mais de programação estão ativos? Porque eu não achei. Eu só acho lá fora, no WordPress Internacional. No Nacional, eu não tô achando. Eu não conheço. Você conhece? Olha, o WordPress, o site, ele não é atualizado, mas ele tem uma comunidade, ele tem um grupo de discussão. Agora eu não vou lembrar direito o e-mail, mas deve estar no site deles. E ainda é visitado, ainda tem no mensagem e tudo mais. Tá? Se você é programador, a minha sugestão é conheça antes, entre nesses grupos de discussão, não necessariamente em fóruns. Grupo de discussão de e-mail é onde essas pessoas costumam se esconder. Tá? Entre em grupo de discussão, conversa um pouco, tira umas dúvidas com o pessoal e vê quem que responde melhor. Como você falou, você já é programador, você já deve ter uma ideia se o cara tá falando bobagem ou não, tá? Mas assim, você tem que procurar.
O Formaggio recomendou o Fórum do E-Masters. Fórum do E-Masters, e-masters.com.br, o fórum deles tem vários programadores lá que postam. Eu postei lá um tópico de vagas de emprego e ninguém respondeu até agora. Ah, quando for assim, você não põe vaga de emprego, coloca freela. Que às vezes tem um monte de gente, não quero... Tem vários programadores que já trabalham e tudo, mas... E aí você bota vaga de emprego, o cara nem se interessa. Se você botar oportunidade de freela, com certeza vai aparecer muita gente. Mais alguém? Oi. Aqui. Opa, saiu alto. Tudo bem? Uma pergunta em relação a conteúdo, que vocês estavam falando de conteúdo e disponibilidade, em relação a aquele assunto de terceirizar os comentários. Não é um pouco temerário você fazer isso? Porque, na verdade, eu tenho a seguinte máxima, né, que quando na internet alguma coisa é de graça, o serviço é de graça, geralmente a mercadoria é você mesmo, né? Porque quando você terceiriza, muitas empresas que dão esse serviço de graça, lá no service agreement que tem, você está dando esse conteúdo que você vai hospedar nele para ele. E outra questão, se amanhã o cara acorda, questão do discos, por exemplo, e resolver que não quer mais brincar, ele desliga os seus conteúdos e um abraço. Olha, o discos, ele permite que você exporte os comentários de lá. Você pode fazer um backup. Ele não, ele não só exporta como agora nas últimas versões, ele mantém sincronizado. Ele sincroniza com o banco de dados do WordPress e você, se ele sair do ar, se ele o cara acordar com a marmita estragada, alguma coisa, você não perdeu nada. Tá? Os outros eu não sei, acho que o Facebook deve ter alguma forma de exportar também. Mas assim, mais uma vez, é uma opção que você tem que fazer. Olha, eu posso colocar num site lá fora, eu posso ter um site de repente fora do ar por causa de um post que tem 20 mil comentários. Mais uma vez, testa, avalia, dependendo da opção, você toma essa decisão. Outro ponto importante também é que esses sites, você pode confiar neles por duas questões. Uma, você vê quem são os clientes deles, porque esses sites ganham dinheiro, não, eles ganham fama por oferecer o serviço gratuito. Mas como eles ganham dinheiro é oferecendo o serviço premium, tipo, customizações do mesmo serviço, oferecendo o serviço dentro de outro servidor separado para alguns clientes maiores, tipo, corporações gigantes, essas coisas. E o cara não vai acordar com a marmita estragada e desligar, porque tem toda a questão de reconhecimento na comunidade internacional. Porque essas empresas têm interesse de receber aporte de capital de venture, essas coisas. E afins. Então, se o cara chegar e desligar, o cara nunca, com certeza ele não vai trabalhar em outro lugar também. E lá fora é muito forte isso, pelo menos. O New York Times, por exemplo, todo o site dele é discos. Entendeu? Então, assim, se sair do ar, ele não vai estar tirando um blogueiro, bobinho, Zequinha do ar. Ele vai estar tirando o New York Times do ar. Então, assim, ele prefere manter, mostrar, olha, eu tenho até o New York Times mantém os comentários aqui. Ele vai ganhando capital e tudo mais. Então, assim, não é... pelo menos esses exemplos que a gente deu aqui, não é... vai ser muito raro do cara chegar e falar, não quero mais, cansei de brincar. Tá? Vocês falaram quanto à questão da hospedagem, que vocês foram quicados do Bluehost, né? Devido ao número de acessos. Dreamhost. Desculpa. E eu queria saber, na parte de hospedagem, se vocês recomendam alguma empresa e, se possível, qual a que vocês utilizam para hospedar. De empresa, que eu já trabalhei alguma coisa, a MediaTempo é boa para sites pequenos ou muito grandes. Você está no meio termo, eu não recomendo muito. Hackspace é muito boa, é reconhecida internacionalmente, só que é bem cara, uma das mais caras. Tem a Simple Helix. As melhores empresas de hospedagem estão lá fora. No Brasil mesmo, eu não trabalhei com... As que eu trabalhei não tive boas experiências. A gente está hoje no Papo de Homem, a gente está com a Porto Fácil, que é do Jânio. Ele também hospeda vários outros blogueiros. Tem o Mundo Gump, tem o Bob Agento. Ele hospeda toda essa galera, hospeda o Papo de Homem também. Só que o data center dele fica no exterior.
Eu recomendo, e o serviço de VPS dele é muito bom. Outras, deixa eu tentar lembrar, tinha mais uma. Dreamhost é compartilhados. Dreamhost e Bluehost, muita gente usa. São boas para compartilhado. Dedicado, eu recomendo você mesmo. Se eu te indicar, às vezes o serviço de uma não é boa para suas necessidades, ou amanhã mudou, às vezes. Eu estou indicando empresas de dedicado, exceto a que a gente está hospedado, que é a VPS. Eu recomendo você procurar no Web... Não é... Web Hosting Talk. É WHT. É um fórum, é uma comunidade gigante de programadores, pessoas de TI, várias pessoas da área, e elas fazem discussões sobre o serviço das empresas. O cara vai lá e fala, olha, eu tive um problema assim e assim com essa empresa. O outro, tive um problema assim e assim, eles resolveram assim, olha, eu recomendo. O outro, cara, não responderam meu ticket em 30 dias, não vou. Vale a pena não só você olhar lá para você ver se vocês estão falando bem ou mal da empresa, como as empresas vão lá, tem uma sessão para a empresa e eles postam cupons de descontos ou teste nessa empresa 30 dias e você vai lá e faz um teste, vê se gosta. Eu recomendo assim, primeiro lugar que você vai procurar hospedagem. Web Hosting Talk. Eu não lembro a URL, mas se você procurar Web Hosting Talk no Google, é o primeiro resultado. Próximo. Boa tarde, gente. Até hoje a gente tem uma realidade onde a internet... Fala só um pouquinho mais alto, por favor. Sites com design, né, se tornam pesados. Mas com o advento aí da HTML5, CSS3, a gente está tendo uma realidade diferente, né, por conta do processamento ser feito no cliente, não no servidor. O que vocês acham disso? Você acha que... Olha... Pode ser diferente. A minha dica é, esperem mais um pouco antes de tomar uma decisão, mas para blogs mais profissionais. Aguardem mais um pouco. Tá? Tem muitas soluções que estão aparecendo hoje com HTML5, CSS3, que de repente não é tão compatível assim com outro blog, com outro navegador, um outro sistema profissional. Pelo que eu estou lendo, são boas soluções, vão ajudar a otimizar, mas a minha sugestão é, aguardem mais um pouco. Deixa os early adopters, deixa as pessoas que gostam de testar, deixa aqueles caras que gostam de achar bugs, deixar um negócio bonitinho, aí vocês começam a mexer. Próximo. Eu tenho uma dúvida. Sobre os comentários terceirizados... Está conseguindo ouvir melhor agora? Então, sobre os comentários terceirizados, isso não acaba influenciando no SEO, tipo, prejudicando um pouco, ou indexa também? Os comentários terceirizados, eles realmente não indexam. Só que comentário é um detalhe, é uma das coisas menos relevantes para a indexação do site. Até porque o comentário, muitos dos comentários não estão relacionados ao assunto. Então, ok, você perde um pouco de SEO nos comentários, mas se você tem um conteúdo forte, isso não vai influenciar. Tanto que a gente usa comentários terceirizados já tem quase 2 anos. E isso não influenciou, eu não vi nenhum tipo de impacto negativo vindo dos comentários. Na verdade, é até positivo, porque o Google prioriza, eles não dizem que fazem isso, mas eles priorizam sites que são mais rápidos, que carregam melhor, que eles preferem mostrar para o Google, é interessante, sites que têm uma boa experiência para o usuário. Então, se o site carrega, se botar uma solução dessa para carregar melhor, vai até ser melhor para o seu site. Mais alguém? Bom, então, é isso, tá? A gente vai ficar um tempo aqui para tirar dúvidas, conversar qualquer coisa. Na apresentação tem o nosso e-mail de contato, tem as nossas informações. E a gente vai estar aqui por aqui, no Campus Party, para tirar qualquer dúvida e conversar com vocês. Se encontrarem com a gente, pode chamar, perguntar. Nosso e-mail e Twitter está à disposição. Qualquer dúvida é só falar que a gente está ajudando. E a gente esqueceu de falar também do Codex. Codex.wordpress.org. É a API, é o manual do WordPress para como funciona o WordPress, como você pode fazer algumas coisas. Lá tem vários exemplos de pedaços de código que você pode substituir um plugin. Vale a pena, eles têm dicas próprias para o WordPress lá dentro de como você pode otimizar também. É outra leitura que deve estar assim no checklist de vocês. Ok, muito obrigado. codex.wordpress.org.